Salve, salve, amizades! Aqui é o Matheus Ferreira e a gente tá aqui pro primeiro Rosa Indica, Rosa Negra Indica. Como é que eu vou chamar? Isso aí. Eu não sei muito bem como que eu vou chamar, mas foi uma ideia aí que eu já venho trazendo há alguns dias. Na real, faz meses. E o pessoal curtiu aquele vídeo lá sobre a Cinemateca, então eu tô aqui fazendo outros vídeos, certo? É, não gosto muito dessa parada meio vlog e tal, mas é uma maneira de produzir conteúdo. E bom, a nossa primeira indicação, cara, é um filme que eu gosto muito. Ele é importante pra caralho pra mim, que é o Eles Não Usam Black Tie. Eles Não Usam Black Tie é um filme de 1981, dirigido por Leon Huseman, e que é baseado na peça com o mesmo nome do... A peça do Gianfrancesco Guarnieri. Gianfrancesco Guarnieri, que foi um puta de um dramaturgo, um puta de um ator, tá ligado? E comunista ferrenho, escreveu uma peça dessa magnitude um pouco depois, né, que saiu a ditadura do Vargas, e manteve, né, essa peça aí nos palcos aí mesmo durante a ditadura militar. De 64. E é interessante isso, cara. Se observar a produção cultural brasileira, a gente teve aí grandes nomes do cinema e da dramaturgia que eram todos comunistas, tá ligado? Todos comunistas. E o trampo do Leon Huseman também é muito interessante, cara. Leon Huseman, ele faz um resgate da cultura de quebrada mesmo, a cultura operária, sabe? Muito forte. E ele tem um documentário que é muito importante também, que é o ABC da Greve, que é aquele lá que aparece o Lula lá, todo pomposo, discursando e tal. E também tem o Partido Alto, que é importante pra caramba também. Ele é muito famoso porque tem uns trechos dele que tá o Candeia tocando, viu? Mano, o Candeia era um gênio. Enfim. Tanto Eles Não Usam Black Tie quanto esses dois documentários que eu citei, eles estão disponíveis no YouTube em qualidade alta. Porque foi um trampo feito pela Cinemateca Brasileira. De resgate e também de digitalização dessas, né, desses filmes aí que são importantíssimos. E, cara, eu conheci esse filme numa... Eu não lembro se eu cheguei a contar aqui na minha auto-entrevista lá pro Artista Marginal, mas, enfim, eu conto de novo, não tem problema. Eu conheci esse filme numa época que eu tava trampando numa metalúrgica. Eu era jovem aprendiz na metalúrgica, de dia e de noite eu estudava ciências sociais. E aí o professor de Sociologia do Trabalho passou uma atividade sobre... Ele deu uma lista de filmes lá e o que eu achei interessante foi o Eles Não Usam Black Tie. E, cara, eu assisti o filme. Eu fiquei... Tá ligado? Eu vi aquelas cenas, os operários indo trampar, tá ligado? Os operários descansando, tomando uma, jogando um bilhar, tá ligado? E, cara, eu me senti ali, saca? Não só pelo ideal, né, o imaginário do que é uma vida suburbana, do que é uma vida proletária, mas também porque eu me identifiquei muito com a questão de luta de classes, né? Que ela é muito perceptível no filme. Porque a trama se passa em torno de uma família operária, né? Que o pai é líder de sindicato, aí ele é de extrema esquerda, ele tá sempre ali querendo tomar as rédeas, né, da firma e buscar uma emancipação, uma condição melhor para os trabalhadores. E o filho dele é um moleque que não tá muito nem aí para isso. Ele só quer fazer o trampo dele e ganhar por fora com a pelegagem. E, mano, é um filme muito... muito louco, tá ligado? É um filme muito louco. Tem disponível no YouTube.
É, se vocês tiverem um tempinho, assistam. Vocês não vão se arrepender, certo? E cara, eu não tenho como agradecer o cinema novo e todo o trampo que o Guarnieri fez, né, no teatro, e o Leon Wiesman, Galber Rocha e todos esses caras aí fizeram no cinema. Porque, cara, eles são precursores de filmes importantíssimos, saca? De escolas cinematográficas e teatrais, né? Importantíssimas. Inclusive, cara, eu gosto muito do Guarnieri também, porque ele foi secretário de cultura, eu não me recordo agora se do estado ou do município, mas, cara, ele nos anos 80, né, implementou casas de cultura em bairros periféricos nos anos 80, tá ligado? E foi precursor de todos esses investimentos públicos, né, na periferia mesmo, assim, sabe? Não ter uma ótica que só o trabalhador tem que ter uma casa e ficar lá para dormir e encher o rabo de pinga no final de semana, tá ligado? O trabalhador, ele merece um lazer, ele merece uma cultura, e os filhos deles também não precisa ter a mesma vida que ele, saca? E eu sou muito grato ao Guarnieri por causa disso. E eles não usam black tie. Eu nunca assisti a peça, mas eu li a peça quando eu fui fazer o trabalho. E, cara, é sensacional. Um dia eu quero ser um dramaturgo para escrever metade do que ele escreveu, tá ligado? Chegar à metade do que ele escreveu e do que Leon Wiesman dirigiu, filmou, aí eu vou ser um artista completo. Bom, é isso. Próximo vídeo sai não sei quando, mas vamos ver se eu me adapto a esse formato. E tô lançando aí na direta, certo? É isso, é nóis. Tamo junto. E se inscreve no canal aí, pô.